Estas imagens parecem cinema, mas são reais. T-Rex, à minha beira, T-Rex! Bambari, o terceiro grupo de combate, 30 comandos, que está a fazer uma operação de reconhecimento de zona, é atacado. Olha o T-Rex, caralho! Fala ao PRR! Pega, chupa, bora, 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 bora! Atenção, está a ver disparo do outro lado do rio! Bora, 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 bora! Lá ao fundo, no mato, não dá para ver, estão os 60 combatentes do FPRC, Front Populaire pour la Renaissance de la Centrafrique, um dos principais grupos armados pró-muçulmanos em Xeleka, ligados ao primeiro grupo do MPC, Mouvement Patriotique Centrafricain. E 100 combatentes, também eles, em Xeleka. Armado que controlar a urbe, protege a sua comunidade e controla do mesmo modo a exploração das minas de ouro e diamantes e a produção de café. Os rebeldes, em número muito superior, optam por retirar com várias baixas. Alguém está a fugir? Não! A equipa matraca está bom! Eu também tenho que disparar para ele, puto! Ele morreu ou não morreu? Acho que quase tenho certeza que sim! O soldado é transportado instantes depois para esta escola primária abandonada. É a zona segura mais próxima. O apontador Nelson Semedo, mais conhecido por Blade, não chega a usar a metralhadora pesada Browning 12.7. Mas eu queria tentar reagir, queria tentar dar o troco. Mas não conseguia, já estava já cheio de dores. E depois comecei assim a olhar em volta e estava o pessoal todo, ouvi que estavam assustados, a pedir para eu ter calma, mas eu respirei fundo e consegui. Eu vi sangue também por todo o lado, tentei não olhar, aí se calhar ficava mais desesperado, mas eu sentia, estava a ouvir o barulho do sangue a cair. É pedida a evacuação aérea do ferido emergente, que a Minusca só consegue executar na manhã do dia seguinte, a partir de Mobaye. Nessa mesma data, dia 7 de julho, o soldado português é evacuado para Lisboa por um C-130 da Força Aérea. Du chef de la MINUSCA, parfait Onanga Anyanga. Cependant, les combats ont atteint depuis hier. Cana foi uma homenagem aos militares mortos durante uma troca de tiros com elementos das milícias que semeiam o caos no país há vários meses. A situação no terreno está cada vez mais tensa, os civis...